Olá, eu sou o Macorati e essa é a nossa videoaula semanal publicada toda segunda-feira no portal Macorati. Vamos continuar o mini curso de End Framework Core. Na descrição do vídeo eu vou deixar o link do meu curso completo do End Framework Core. Nesta semana nós veremos como incluir e consultar dados em um relacionamento muitos para muitos. Na aula anterior, nós definimos um relacionamento muitos para muitos entre as entidades aluno e curso, de forma que ao final nós criamos as tabelas alunos e cursos e a tabela de junção aluno-cursos no banco de dados, expressando assim um relacionamento muitos para muitos. Vamos agora incluir dados nessas tabelas relacionadas e a seguir mostrar como consultar e obter dados neste relacionamento. A nível de banco de dados, eu tenho a tabela alunos, a tabela curso e a tabela aluno-cursos. Vou abrir aqui o banco de dados EscolaDB que foi criado. Aqui eu tenho a tabela aluno-cursos que tem o código do aluno e o código do curso. A tabela cursos que tem o código do curso, o nome do curso e a descrição. E a tabela alunos que tem o código do aluno e o nome do aluno. Essas tabelas estão vazias e nessa aula nós vamos incluir dados nessas tabelas. Então como que funciona? Inicialmente eu vou incluir dados na tabela alunos, por exemplo, incluindo o aluno ID, o nome, Maria, Paulo e Bianca. Depois eu vou incluir dados na tabela curso. Curso C Sharp, o curso Web e curso de End Framework Core. Assim eu vou ter a tabela alunos e cursos com os dados. Só que eu tenho uma tabela, que é a tabela de junção, que expressa o relacionamento entre alunos e curso. E aqui nessa tabela eu tenho o código do aluno e o código do curso. Assim, para mim expressar que a Maria faz o curso de ASP.NET, eu tenho que gravar aqui o código do aluno e o código do curso que eu quero relacionar. Da mesma forma, o Paulo fazendo o curso de C Sharp, eu tenho que gravar os códigos do aluno e do curso dessa forma. E para fazer isso, a nível de código, eu vou usar uma instância do meu contexto, que representa uma seção com banco de dados. Vou usar os métodos ensure e deleted. Esse método, ele garante que o banco de dados para o contexto não existe. Se o banco de dados existir, ele vai excluir. E o método ensure created, o que que ele vai fazer? Ele garante que o banco de dados para o contexto existe. Se ele não existir, o banco de dados e todos os seus esquemas serão criados. Então, dessa forma, aqui eu estou excluindo e estou criando novamente o banco de dados. Aí eu tenho que criar instâncias da minha entidade curso, do nome do curso, da descrição do curso que eu quero incluir. Tenho que fazer a mesma coisa para a entidade aluno. E a seguir, eu vou usar o método addRange e criar instâncias da entidade aluno curso, e aqui eu vou relacionar usando as propriedades de navegação curso e aluno. E no final eu dou um contexto save changes que vai persistir todas essas informações no banco de dados. Abrindo o nosso projeto no Visual Studio, eu tenho aqui aluno curso e aluno curso. Note que aqui eu tenho a propriedade de navegação aluno e curso. E eu vou usar aqui a classe Program, onde eu já criei uma instância da minha classe de contexto e o código para incluir os dados eu vou definir nesse bloco using aqui. A única coisa de diferente que tem nesse projeto para a aula anterior é que aqui na classe AppDBContext eu incluí novamente a opção para poder exibir o log no console. Então eu tive que vim aqui em Tools, no Get Package Manager, manejo no Get Package for Solution, e eu tive que incluir esse pacote aqui, ó, Microsoft Stations Login Console, tá? Usei a versão 2.1.1. Foi a única coisa. E aí, a nível de código, eu incluí esse código. Isso aqui eu já mostrei nas aulas anteriores. Então vamos agora incluir aqui na classe Program, aqui no bloco Using, o código ao que vai incluir os dados. Então eu já tenho o contexto. Eu vou definir aqui os métodos para deletar o esquema e recriar o esquema novamente. A seguir, eu vou criar instâncias de curso. Eu vou preencher a tabela curso. Então, aqui eu estou criando instâncias de curso. Estou incluindo aqui quatro cursos. Visual C Sharp, Dork, ASP.NET Core e End Framework Core. Curso, nome e descrição, que são as propriedades de... Depois eu vou
incluir alunos. Da mesma coisa que eu estou fazendo aqui, ó, que eu estou criando uma rede de cursos, né? Eu vou fazer para alunos. Então aqui eu estou incluindo 4 alunos: Maria, Paulo, Carlos e Janice. Ele só tem um nome. E agora eu vou usar um método AddRange, que eu já mostrei, né, na aula, para incluir dados nas entidades. E eu vou criar instâncias da minha entidade aluno curso, vai representar a minha tabela de junção. E aqui eu estou fazendo o quê? Eu estou relacionando, por exemplo, curso 0 significa que vai ser o primeiro curso, né, do array. O índice 0 seria Visual C Sharp. Quem que vai fazer Visual C Sharp? Ó, o aluno 0, que é a Maria, e depois o aluno 1, que é o Paulo. Depois o curso 1, que é Docker. Quem que vai fazer esse curso? Aqui é 0, aqui é o Carlos e a Janice vão fazer o Docker. E assim por diante, eu estou relacionando, atribuindo as propriedades de navegação, os valores definidos aqui nos meus objetos, cursos e alunos. Então, quando eu executar esse código, o Save Changes vai persistir informações e o meu banco de dados vai ser preenchido. Deixa eu fechar aqui todos os documentos. Eu vou dar um Ctrl F5 e nós vamos ver aqui no console o resultado e o banco de dados vai ser atualizado. Então está aqui o console, ele vai exibir o resultado aqui da inclusão dos cursos e está vendo aqui, ele tá dropando a tabela e ele vai recriar novamente. Olha lá, ele recriou a tabela novamente, ele demora um pouquinho. E depois, olha, ele inseriu os alunos, os cursos e depois ele atualizou alunos. Então se eu for agora no banco de dados e se eu mandar exibir os dados de alunos, ó, vou mandar ele selecionar. Olha aqui, ó, eu tenho Maria, Paulo, Carlos e Janice. Vamos ver nos cursos. Vou mandar ele exibir. Olha lá, Visual C Sharp, curso C Sharp, Docker, ASP.NET Core, Entity Framework Core. E na tabela alunos cursos, eu tenho aqui os relacionamentos. Então o aluno 1 está fazendo o curso cujo ID é 1. O aluno de ID 2 está fazendo o curso de ID 1. E assim eu vou relacionando. Muito bem, então é uma das abordagens que eu posso usar para incluir dados em tabelas relacionadas, quando eu tenho esse tipo de relacionamento. Agora, vamos ver como eu posso exibir todos os alunos e todos os cursos. Vamos supor que eu quero exibir o nome do aluno e os cursos que ele está fazendo. Para fazer isso, eu vou usar uma consulta e eu vou usar o método include e deinclude. O include, ele vai especificar os objetos relacionados para incluir nos resultados da consulta. Então, aqui eu estou obtendo todos os alunos e o deinclude, ele vai fazer uma busca detalhada por meio de relações para incluir vários níveis de dados relacionados. Aqui eu vou incluir os cursos. Então, eu vou obter todos os alunos e os cursos relacionados a cada aluno. Depois eu vou percorrer os alunos, vou escrever o nome do aluno e depois eu vou escrever o nome do curso, o curso que esse aluno está fazendo. Então vamos lá, eu vou voltar aqui ao nosso projeto. Aqui todo esse código aqui, ó, eu vou extrair num método. Vou colocar aqui inclui dados DB, só para mim não perder o código. Então isso aqui eu vou comentar e agora eu vou colocar o código aqui que vai exibir todos os alunos e todos os... Então aqui eu vou definir um método que eu vou chamar de carrega e exibe curso e dos alunos, né? Então aqui eu vou ter que definir esse método, cujo código está aqui. Aqui eu vou recolher esse código aqui. Então logo aqui eu vou exibir. Então deixa eu recolher aqui. Então esse método carrega e exibe curso, ele recebe o contexto e ele vai fazer aquele código, vai executar o código que eu já expliquei. Vai obter todos os alunos e os seus cursos, usando aqui o método include e deinclude, e depois vai percorrer, exibir o nome do aluno e os cursos. Então, se eu executar, vou dar um Ctrl F5, deixa eu fechar essa janela aqui, ele vai executar novamente, e olha aqui, ó, ele deu lá um select de alunos, depois ele foi lá em alunos cursos e montou um inner join para curso e para cada aluno. Aí ele exibiu o aluno Maria tem esses cursos, o aluno Paulo tem esses cursos, o aluno Carlos esses cursos e o aluno Janice esses cursos. Então, estou exibindo o aluno e seus cursos. Essa é uma forma de você obter dados relacionados. E para concluir, vamos supor que você queira exibir os cursos para um aluno. Então, você tem um aluno, você obtém um aluno. Aqui no exemplo, eu vou pegar o primeiro aluno, mas aqui você pode usar qualquer aluno. Com o aluno obtido, você chama esse método, carrega cursos aluno e passa o contexto e o aluno que você quer exibir os cursos. Ele vai filtrar pelo código do aluno que você passou, ó, aluno, aluno ID, usando uma cláusula WHERE, e vai incluir os cursos desse aluno. Aí ele vai escrever lá
o ID e o nome do aluno e vai percorrer aluno curso se vai exibir o nome do curso. Então vamos retornar aqui. Agora aqui eu vou colocar um código. Aqui eu vou comentar esse código aqui, né? Que eu não vou chamar. E eu vou fazer assim, eu vou obter o primeiro aluno e vou carregar os cursos para esse aluno. Então, para isso, eu vou usar um método que eu já expliquei. Vou recolher esse aqui, ó. Tá aqui, carrega cursos aluno. Ele vai receber o contexto e o aluno cujo curso eu quero exibir. E aí, ele vai filtrar pelo código do aluno e vai obter os cursos desse aluno e vai exibir aqui. Então, eu vou dar um Ctrl F5 e nós vamos ver o resultado no console. Olha aqui, ele pega o aluno. Cursos para o aluno 1, Maria, Visual C Sharp e ASP.NET Core. E ele dá um select inner join de aluno cursos, fazendo a junção com. Então é dessa forma que nós podemos trabalhar com relacionamento muitos, para incluir e para consultar dados. Existem outras abordagens, eu mostrei apenas uma das maneiras de fazer isso. Então, até a próxima aula.